Beleza, pessoal? Fazendo mais um rolê, né? Dando continuidade, né? Ao rolê. Estou aqui em Ilhota, no acesso da BR-470 a Ilhota, né? A motoca só vai, né? Eu esqueci de mostrar bem o baú, né? Ó, baú da Roncar de 35 litros, baú em alumínio. Falando da moto, né, ela tá ainda toda original, né? Não foi trocado o pneu nem relação. Relação tá boa, pneu ainda tá bom pelo jeito. Pneu dianteiro também. A pastilha não foi trocada ainda, mas só que eu já comprei a pastilha do freio traseiro, porque ela já tá mais gasta, né? A moto eu botei esse baú, tem uma trava aqui por baixo. Também comprei um acelerador eletrônico. Um acelerador. Esse negócio aqui, ó, que bota no acelerador. Ó, mas funciona, né? A gente bota aqui. Deixa eu ver como é que é. A gente bota assim. Tem essas borrachinhas aqui. Aí a gente acelera, faz com o dedo assim, daí ele fica acelerado. Daí a gente quer desacelerar, é só forçar. Aí quer acelerar novamente, quer deixar nessa velocidade. Aí bota assim, né? Pode soltar, não. Ela segura, dá pra botar mais borrachinha. Dá pra botar mais borrachinha aqui, ó, pra botar mais pressão, né? Ó. Só que aí fica mais pesado pra voltar, mas volta. Pesado não. Aí volta normal, ó. É bom. Não pode ficar acelerando aí, ó. Assim. Assim daí não volta, ó. Funciona porque bate aqui, né? Vamos ver, daí se eu fazer assim, daí fica acelerado. Se eu puxar no freio, vai até acelerar. Dá uma olhada, se puxar o freio, vai até acelerar, ó. Num ponto é ruim. Não pode bobear. Tem que fazer assim, né? Mesmo assim, se puxar o freio, ó, tem que deixar um pouquinho mais longe para não bater. Beleza, pessoal, então tá ficando por aí. Beleza.